Precisamos que você Pai libere é o brabo. memorial e expulse os herdeiros de lá. Se eles permanecerem nesse posto avançado, os herdeiros vão se tornar uma ameaça direta ao campus. Iniciei. Vamos tirar o estranho aqui. Eu avistei mais inimigos no prédio do memorial. Estão indo pro sul. Tem um portão entre vocês. Daqui me parece fechado. Agente, você vai precisar encontrar uma forma de abrir o portão. Pra cima dela! Vou acabar com isso. Vocês sabem o que fazer! O quê? Aí é meu! Porra, aplicou sangramento. Cai fora! Puta que pariu! Trauma grave detectado. Claro que eu vou. Vou morrer. Agente abatido. Tudo limpo. Repito, o prédio está seguro. Deve ter mais deles por aí. Verifique o interior e eu peço pro pessoal do Henry proteger o perímetro. Isso foi só um barulho qualquer ou tem... Merda. Os herdeiros transformaram o memorial em uma base. Tem uma área debaixo de você com segurança reforçada. O Isaac não consegue acessar os dados neste local. Fique bem alerta. Você não sabe no que está se metendo. DC-62 detectado. Atenção. O Isaac identificou armas químicas. Não podemos deixar os herdeiros fugirem com isso aí. Você vai ter que encontrar uma maneira de fechar aquele túnel. Eu vou te ficar na cobertura. Que merda tá acontecendo? De acordo com os planos que o Isaac descobriu, podemos trancar a porta do túnel a partir do centro de controle. Assim eles não vão conseguir transportar os morteiros carregados de DC-62. Aquela... Sai daqui! Prepara. Isso deve impedir que eles consigam mais desses morteiros. Agora você tem a liderança do grupo. Um agente do seu clã se juntou à sua equipe.
Nossa, minha internet. Vai pra cima! Fora! Bom trabalho. Já pode ir subindo de volta. A equipe do campus já se posicionou dentro do Memorial. Se você não tivesse dado um jeito neles, agente, sei que eles teriam usado as armas em nós. E teríamos acabado como o castelo. Nós estamos muito aliviados de ter você do nosso lado. Obrigado. Hoje nós demos um duro golpe na infraestrutura dos herdeiros. Confiscamos uma gigantesca reserva de armas químicas e eliminamos a fortaleza deles perto do campus. Precisa deixar Você pra devia amanhã. se sentir orgulhoso. Resto? Salvou De várias boa, vidas a gente hoje. faz mais um. Um big beijo para todo mundo aí. Bom final de semana, fique na paz.